Eu sou bastante cuidadoso em ajustar a máquina, tendo em vista que é um dos pontos mais importantes da sua Sherline. Eu faço dessa maneira. Eu considero essa a melhor maneira de você ajustar sua máquina. É assim que eu procedo nos meus ajustes. Eu vou falar sobre a lubrificação, como que eu faço tudo. Aqui tiramos o motor CNC e agora eu vou liberar o conjunto do fuso. Eu sou sempre muito cuidadoso com o ajuste da minha máquina, porque o resultado de uma boa usinagem é diretamente proporcional ao ajuste e às ferramentas que você usa. Muito bem. Depois eu vou mostrar mais detalhadamente o sistema que eu criei aqui. Para ajustar a minha máquina, eu libero totalmente o gimbal. E o sistema que eu criei é esse daqui, que é muito legal. Veja que simples e que eficiente. Aqui está o sistema que eu uso para ajustar o gimbal da minha máquina. Eu criei um parafuso que tem uma flange. Essa flange, eu uso ela para moldar aqui o gimbal, ou seja, ela entra com precisão. Faço uma rosca de 3 milímetros aqui e isso vai fazer eu ter um ajuste bastante preciso. É importante que não haja folga alguma aqui. Então, para isso, eu uso uma técnica de calor nessa franja depois que o parafuso está pronto e moldo o gimbal. Feito isso, você tem um ajuste fino. E como que eu procedo? Bom, eu deixo praticamente livre e vejo a folga que eu tenho. Existe folga? Movimento o carro, a máquina deve deslizar suavemente. E é muitíssimo importante a lubrificação que você mantém aqui. Eu lubrifico a minha máquina com um óleo especial. Ele é bastante residuoso, ou seja, ele mantém uma fina película sempre em contato com as peças, permitindo um longo tempo sem você se preocupar com lubrificação. Essa pequena película, ela é muito importante. Ela vai permitir que a máquina deslize perfeitamente, uma vida longa da sua máquina, sem você precisar ter que trocar peças precocemente. Muito bem. Vamos ao ajuste do gimbal. Como eu procedo aqui? Uma vez que a máquina tem a folga, como eu faço? Como o meu sistema é muito simples, eu vou ajustando e vendo essa folga, né? Sempre ela vai reduzir e vou verificando a folga até perceber que ela não existe e que a máquina não esteja demasiadamente presa. A máquina tem que correr suavemente em toda a sua extensão, né? Sem uma folga representativa e muito bem lubrificada. Normalmente,
Eu passo o óleo antes até de colocar o grip. Eu não me preocupo com o óleo entre o grip e o alumínio, porque o grip, por ser feito de teflon, ele é autolubrificante. Então aqui nessa área eu não tenho preocupação com óleo. Já nas outras áreas, inferior e aqui do outro lado, é importante que esteja bem lubrificado. Esse óleo, que é bastante grosso, óleos especiais, normalmente desenvolvido para aumentar a vida útil de motores de carro, funciona bem legal, tendo em vista que ele tem propriedades bastante avançadas de lubrificação. E eu considero essa camada que ele cria aqui, ó, essa camada, eu considero muito importante, porque ele vai prolongar a vida da sua máquina. Aí você vai perceber que a máquina está deslizando perfeitamente, sem ficar presa. Que óleo que eu uso? Eu gosto muito de trabalhar com esses óleos feito para prolongar a vida de motor de carro. Eu particularmente gosto de trabalhar com esses óleos porque ele tem uma propriedade interessante. São óleos muito avançados que prolonga bastante a vida da sua máquina. Veja que ele mantém um resíduo bastante grande na sua máquina. Por que que é importante demais essa lubrificação bem feita? Usando uma mesa antiga, eu vou mostrar para você a importância da lubrificação. Muito bem. Aqui eu tenho uma mesa antiga e você vai poder observar desgaste bastante significativo na parte inferior. Mesmo considerando que esta base é bastante antiga, isso se deve ao mau ajuste do grip e à ineficiência de lubrificação. A graxa, ela até que vai bem, mas você tem que ficar atento a todo momento. Enfim, é bastante trabalhoso. E isso provoca aquele defeito característico de que, num determinado ponto, ele fica macio e, no ponto que não está gasto, ele prende. A lubrificação e o ajuste do grip, ele está diretamente ligado até ao backlash, até a qualidade final da usinagem. Muitas vezes a usinagem não fica bonito porque a mesa está vibrando, enfim. Então é importantíssimo a boa lubrificação. Essa daqui já tem um bom tempo de uso, tem desgastes. Inclusive aqui existe desgastes que a gente deve considerar. Isso daqui se deve antes de eu desenvolver o meu sistema de cobertura do fuso, de proteção da mesa. Então isso provoca travamento, isso provoca backlash, funcionamento não fica legal. Aqui na mesa Y, há um afundamento nessa região que certeiramente ela fica mais presa onde a máquina trabalhou menos, mais livre onde a máquina trabalhou mais. O ideal é que isso não aconteça, para que você tenha uma vida bastante longa da sua mesa. Eu recomendo o que eu faço aqui: um óleo de altíssima qualidade, de alta viscosidade e um ajuste preciso do grip. Mas vamos ver como que eu cheguei na eficiência do óleo. Vamos lubrificar essa peça com um óleo de muita qualidade, que é o caso desse bardal que eu uso. Eu vou lubrificar aqui o eixo Y para você ver. E aqui, numa primeira lubrificação, eu costumo ser bastante generoso. Passo nas duas partes uma quantidade razoável e depois, obviamente, eu limpo o excesso. Eu passo essa quantidade de óleo generosa
porque depois fica fácil você manter apenas repondo um pouquinho de óleo. Isso você deve fazer em todos os eixos. Uma vez que você coloca a sua mesa, você deve movimentar bem ela. É assim que eu procedo, para que haja uma uniformização do lubrificante. Uma lubrificação bem feita cria uma película inferior. E você vai perceber, eu vou erguer a máquina, veja que ela está sem o guilho, que ela vai erguer a parte de baixo, ó. Praticamente parece um ímã. Por quê? Porque ela criou uma película entre as partes de óleo. Vou erguer a base para que você veja que existe uma excelente lubrificação. Olha isso. Vamos voltar aqui para a máquina que está em funcionamento. Então, o óleo que eu uso, que eu gosto muito, é esse daqui. O Barnal B12. Me dá um resultado bastante satisfatório. Enfim. O mesmo graxa. Existe também graxas com propriedades bastante moderna, que traz um resultado perfeito para as nossas máquinas. Vamos lá, vamos montar. Então lembre-se que um bom ajuste do seu game está diretamente envolvido com a qualidade da usinagem por causa de vibrações e também com backlash e com o desgaste precoce da máquina. Então é importantíssimo que seja feito um bom ajuste, por isso que eu criei esse novo sistema que permite o que eu chamo de um ajuste fino, né? Um ajuste fácil, de bastante precisão na máquina. Vamos montar o protetor do fuso e você vai ver que é bastante simples também, olha só. Muito simples e bastante eficiente, fica perfeito. Em todos os meus equipamentos, eu criei ajustes e modificações que realmente fazem a diferença. Eu vou falar agora sobre o tail stock do torno. Também no tail stock, eu criei aqui um sistema semelhante ao daqui, porém só com a borracha nitrílica dos dois lados do tail stock para evitar que cavacos entrem embaixo. E aqui eu vou dar um zoom para que você possa ver. Eu criei um sistema também com feltro que vai até embaixo, abraçando aqui a cama do torno, aonde eu coloco uma gota de óleo. E o óleo vai manter o tail stock lubrificado por um tempo muito bom e evitando que sujeiras entre de baixo. Também pretendo ensinar você a fazer isso em vídeo, dar as medidas, enfim. Outra modificação bastante legal, evita com a trava aqui entrar sujeira, existir vibrações agressivas que permita quebrar brocas, principalmente brocas de diâmetros bastante pequenos.
Isso tornou o funcionamento da máquina bastante amigável e traz um resultado bem interessante. Aqui, como você pode ver, eu uso mola em vez de borracha. A mola com uma arruela de plástica ou de couro, enfim, um material resistente, deixa bastante eficiente o sistema de trava do seu tailstock. Eu pretendo também mostrar esse vídeo e isso traz um resultado muito interessante. Esse tailstock meu já era bastante cansado. Você pode acompanhar em vídeo a modificação que eu criei. E essa modificação eu pretendo produzir um DVD vídeo, aonde você vai poder fazer ela na sua máquina sem risco de correr erros e vai trazer uma durabilidade bem maior para o seu teu estoque, um ajuste muito preciso. O porquê que eu fiz essa modificação? Eu particularmente gosto muito do design do teu estoque da Sherline e não acho bacana você mudar a concepção do design. Foi por isso que eu criei essa modificação. Para manter a originalidade do tailstock, através do design, melhorar a eficiência do funcionamento da peça, né? Evitando folgas. Isso aqui é muito importante, evitando que quando você trave o seu tailstock, haja um leve movimento, e você pode fazer esse teste mesmo com tailstocks mais novos, principalmente quando ele está mais aqui à frente. Você vai perceber que quando você trava, há um pequeno movimento, o que tira toda a sua precisão da máquina. Pensando nisso, eu criei esse prolongamento em bronze, feito sob uma medida extremamente exata. A trava que evita entrar sujeira e evita vibrações rotacionais. O ajuste para que você consiga um centro perfeito entre tailstock e headstock. A proteção contra cavaco. E também uma outra coisa que eu considero bastante bacana. Eu considero bem interessante você trabalhar com correia sincronizada pelo espaço que você ganha na sua máquina. Aqui no meu caso, foi bastante importante para mim. Eu ganhei um espaço muito interessante usando o sistema de correia sincronizada. Nem por isso eu perdi precisão. No eixo X, mesma coisa. O eixo X também trabalha com correia sincronizada. As próprias polias sincronizadas foram feitas usando o torno e a fresa, já com o novo sistema de placa, usando a pinça original Sherline. Aqui dá mais ou menos para você ter uma noção de como ela trabalha, dá para você ver o offset. E aqui está o sistema que a pinça trabalha. Neste caso, como eu disse, eu estou usando 6 mm. O sistema de alavanca é bastante leve, não tem mais que 700 gramas aqui. E considerando que eu uso uma mola aqui de 150 kg. É bem interessante o sistema excêntrico que foi criado. A gente pode tanto depois fazer isso em vídeo, como a gente pode fazer isso para disponibilizar no mercado.